Fala, gurizada, tudo certo, galera? De volta a mais um episódio de Dead Space aqui nos clássicos da geração passada. A gente tá jogando aqui o jogo no PlayStation 3 em 720p. A gente já tá aqui no terceiro capítulo, galera. Tentando aí sair da Ishimura. Beleza, nossos dois companheiros de jogo ainda, que é a Miss Daniels e o Harrington. Alguma coisa, não lembro o nome dele, cara. Os caras estão vivos ainda. E a gente tá no deck de engenharia, galera. Nosso objetivo é restaurar aqui o funcionamento, eu acho, dos módulos de escape. Vamos lá, velho. Cara, esse jogo é muito foda, galera. Excelente roteiro, excelente gameplay. We've got 4 trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony. I'm heading in there now to see if I can fix it. Tem um bench aqui, mas eu não vou alterar nada por enquanto. Tem poucos power nodes. E aí, ó. Caras, e aqui é o seguinte, galera. A hora que a gente apertar esse botão aqui, o bagulho vai ficar tenso. Olha só. Olha lá. Valeu! Deixa eu sair daqui, galera. Isso aqui é muito tempo. Então, galera. Consegui a moda louco aqui, ó. Na outra direção, eu tô ligado, mas aqui tem um power node, olha só. Caras, é que o bagulho começa a ficar nojento, cara. Já tem uma gosma ali, ó. Beleza. Vou dar um save aqui, galera, que eu acho que agora o negócio é tenso, cara. Feito. Entering zero gravity. Nossa, velho, eu tenho que ligar aqueles dois ali, galera. Ah, vamos
vamos ver se não tem nada voando, que tem essa caixa aqui, ó. Tem mais um lá, ó. Não, acho que não é nada lá, na real. Lá tem mais um item, cara. Mas eu não consigo atingir daqui. Cara, acho que na real aqui a gente tem que puxar. Na verdade, não, cara. É isso aí, ó. Beleza. E eu acho que aqui, galera, é a mesma coisa, então, né? Tudo bem, cara. E agora? Agora nós vamos ter que... voltar aqui, ó. Pegar. Beleza, e a gente tem que ir lá no outro, cara. É isso aí, velho. Deixa eu só recarregar aqui, ó. O meu Stasis. Eu já peguei tudo que eu podia pegar aqui também. Ah, galera, aqui eu desço. Exatamente, cara. Tentando lembrar o que eu tenho que fazer aqui, velho. Beleza, vamos lá, cara. Aí caiu, ó. Sente só, galera. You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both 100% and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left. Cara, o Isaac já tá morrendo sufocado aqui, galera. Vai, cara, vai, cara, vai. Ah, aqui, ó, beleza. Uma estação de recarregamento, eu tenho que chegar lá na outra, ó. Deixa ele passar aí, galera. Toma, animal. Recarregar aqui. E não deu, cara. Eu preciso de mais um aqui, galera. Aqui, vamos sair daqui. Beleza. Vou passar aqui rapidinho de novo. Não correr nenhum risco. E vamos ver qual é o nosso objetivo agora. Ou seja, é voltar lá, galera. Nossa, mãe. Ah!
bizarro. O bagulho desaparece assim do nada. Véi, tem mais aí, hein? Como animal. Isaac, can you hear me? It's Kendra. They attacked me, I ran for it, and Hammond just... he just disappeared. Kendra? Where are you? Nice to see you're alive and well, Hammond. I barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but I don't think they know I'm in here. I can launch into everything from here. I hacked the route and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet. Something called the Marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there. Beleza, galera. A gente tem que ter aí até a câmara do motor, velho. Vamos tentar se livrar de todo o material desnecessário aqui. Olha só. Vai que a gente precisa, né, cara? Vou deixar. Eu vou vender esse aqui. Beleza. Deixa eu ver aqui, só confirmar. Exato, a gente tem que ir ali pela entrada de ar, galera, que tava bloqueada. Não sei se vocês lembram. Aqui. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Próximo episódio a gente continua. Eu tô fazendo cada sessão aqui do jogo num episódio separado. Fica melhor de ser visto. Enfim, valeu por tudo. Deixe seus comentários aí no vídeo. Deixa um like se você gostou. Próximo episódio a gente continua. A gente tá aqui no capítulo 3, galera. Próximo do final do capítulo já, eu acredito. Valeu, então. Falou. Até a próxima.